Olá, amigos e clientes da Baby Lartim, da Web Mais TV e da TV Mais Assis. Estamos aqui mais uma vez para mostrar nossas promoções, as nossas confecções de primavera-verão, que está linda, com preços imbatíveis. Temos aqui, mamãe, desde o RN até o número 20, menino e menina, e calçado também. Baby Lartim, ela veste e calça o seu filho. Temos a linha completa de móveis, cômodas, roupeiro, berços. Temos também camas, cama montessoriano. Temos os kits de berço, kit para cama da babá. Mamãe, olha quantos kits lindos que nós temos. Temos várias padronagens para menino, menina e neutros. Olha que lindo esse kit de berço. Esse daqui, o maravilhoso da Hug Baby, todo coordenado. E temos também para sua menina. Então, temos vários modelinhos. É só você vir para cá e fazer o seu enxoval e comprar o presente para agora, Dia das Crianças, para o seu filho ou vovó, para o neto, a titia, para os sobrinhos. Esperamos você aqui. Olha que linda nossa coleção de praia. Temos para menina, para o menino, temos biquíni, temos conjunto, três peças, temos as blusas com fator UV. É só você vir para cá e escolher o look para a piscina ou para a praia. Corra para cá, mamãe. Temos do zero até o número 16. Aqui, mamãe, temos a nossa seção de calçados, que temos do número 1 até o número 36, menino e menina. Temos a linha de tênis, sapatênis, sandálias para menino, para menina, sandálias, sapatilha. Temos os croques, tanto para menino como para menina. Corra para cá conhecer a nossa coleção de calçados. Está linda e com preços imbatíveis. Aqui, ó, mamãe, papai, vovó, titia, venha para cá fazer enxoval, decorar o quarto do seu filho. Temos os móveis, temos banheira, a cadeira, né, para refeição. Temos várias cores, olha que lindas, né? Temos a linha de carrinhos completo com bebê conforto. Temos também só carrinho sem bebê conforto. A linha de cadeira de carro, temos de 0 a 25, temos de 0 a 36. Então venha para cá escolher o conforto e a segurança do seu filho. Esperamos você aqui. Aqui, mamãe, também temos a nossa linha de vestido de festa, que começa do POG 1 ao 13 e do 4 ao 16. Temos várias cores, várias padronagens. Venha para cá escolher o vestido da sua filha. Corra para Babylar. Estamos aqui na rua Capitão Francisco Rodrigues Garcia, 63. Nosso WhatsApp é 18 997 15 29 99. Esperamos você aqui. Estão concorrendo ao prêmio. Temos uma barraca e temos vários prêmios. Comprou, estoure uma bexiga e ganha um prêmio. Corra para Baby Lartim.